Gostaríamos de convidar agora o embarque imediato para o portão de número 7. Tenham todos uma boa viagem. I have more or less 85 different species of orchids, so this one's a more common. Yeah. Oh, people? Yes? Pode ir, Paulo, então, obrigado. Paulo. Near in Jamara, because there are jaguars in Jamara. Yes, jaguars. Very sour. Thank you.
Arab church. No. Construction, because they didn't put money here, they just let Brazil build, because 700,000 kilowatts. That's enough for a city like 1.5 million inhabitants. A lot of iron over there, iron. Dam is very strong. The life of this dam, without no... What is important to remember also, that this is a big lake, but we have to move very few people. We are leaving Paraguay, now we are coming back to Brazil. Thank you.
América do Sul. No programa Fidelidade Itam, você acumula pontos voando. E também esperamos poder revê-los em uma outra oportunidade. Vai ter academia aqui. Vai lá, não, não.
mantimento. A ilha do mantimento vai ser a nossa terceira parada do Gal. Isso acontecia da seguinte maneira. Saía de Minas. Do Iceland. Sérgio Fagioli. E com os animais, que a minha energia sou um castelo. Ja, onze eerste bestemming voor vandaag is de Kop van Waterberg.
And that is a sausage. Yeah, it's good. Yeah. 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 Du wirkst du mal da, wo du bist, da gibt es noch ein bisschen was. Dann ist es leer. Não pode levar a sério. O senhor, como é que chama tudo aqui? Ok, amigo. Obrigado. Ouve a história.
Thank you.
No mel e no sudeste.